Como será que as crianças brasileiras andam se alimentando? Bom, cada família tenta pôr à mesa o melhor para os filhos. O duro é convencê-los a comer o que é correto. Por outro lado, tem aqueles que são bons de boca, comem até alimento integral. É o que você vai ver na nossa série especial. Essa é a casa da família Araújo. O menorzinho é o Gustavo, de 3 anos. Come pouco. O irmão do meio, Guilherme, de 7, é o bom de garfo. Já o mais velho, nem tanto. Gabriel tem 13 anos e nunca comeu legume na vida. Nunca. Ainda vai levar um tempinho para eles aprenderem a cozinhar. Imagina, então, que é ter que fazer um prato diferente para cada um. Pois é, a Vanessa passa por isso todo dia. A mãe quer agradar todo mundo e acaba passando o dia aí, ó, na frente do fogão. Vai querer a salada? Não. E faz todos os pratos ao mesmo tempo, no almoço e na janta. Eu não sou uma cozinheira de mão cheia, eu tento fazer o meu melhor aqui. Mas tem dia que é bem difícil, você coloca a comida na mesa, ah, mas não era isso que eu queria. Não, não é o que eu mais gosto de fazer, vou ser bem sincera. Mas tem vezes que não tem muita saída, né? Pra gente poder tentar fazer a galerinha aí se alimentar, tem que fazer um esforço. E quando a Vanessa consegue adivinhar o que os filhos querem, aí vem outro problema, fazer os meninos comerem. Também não é fácil. Olha, o que me dá mais trabalho no momento é o pequeno. Você precisa ser evidente para adivinhar, ah, hoje ele vai comer carne, então aí eu faço. Mas às vezes ele come, às vezes ele não come. Ou então, ah, vou fazer um macarrão. Quer macarrão? Quero. Aí a hora que você coloca na mesa, ah, eu não quero. Sai, aí vem no armário, pega uma bolacha, pega um bolo, pega um suco. É, aqui as crianças têm mesmo o poder de decisão. Muitas famílias no Brasil são como a família Araújo. Tem muitas crianças exigentes dentro de casa. Quando a mãe é maleável, assim como a Vanessa, tem mais trabalho para agradar. As mais rígidas definem um prato e pronto, todo mundo tem que comer. O problema é que a maioria das crianças não come o mais saudável. Fruta, por exemplo? Nem pensar. Ela garante que não é a criação dos pais. O mais velho, por exemplo, ele nunca pôs uma sopa de legumes na boca. Desde o começo, na introdução da papinha, quando ele ainda era um bebê de 5 meses, eu fui dar, ele cuspiu já desde a primeira vez e depois disso ele nunca aceitou. A alimentação dos brasileirinhos tem piorado, segundo o Ministério da Saúde. Frutas quase não têm lugar no prato dos pequenos em fase de crescimento. Elas só aparecem na lista de meninos entre 12 e 13 anos como o 20º alimento mais consumido. As hortaliças estão na 10ª posição. No prato do adolescente tem mais arroz e feijão. Depois vem pão, suco, carne, doce e sobremesas. Nesta escola, na Zona Leste de São Paulo, os alunos aprendem na sala de aula o valor de uma alimentação mais saudável. Depois, descobrem o sabor na prática. Aqui, as crianças não fazem distinção de prato e só descobrem o que vão comer na hora da refeição. A gente tem um cardápio e a gente pode ver pelo cardápio que a gente pode comer. As crianças não seguem dieta rigorosa, aprendem a ter disciplina alimentar. Será que elas levam essa sabedoria para casa? Sabe como é, né? A criança é sincera. Geralmente só no final de semana, os doces e o resto é saudável. E aguenta comer de segunda a quinta comida só saudável? Sim. Gosta? Gosto. Qual que você prefere? Quê? Qual que você prefere? Final de semana. A alimentação balanceada tem a supervisão de uma nutricionista. Na escola, na verdade, a gente trabalha num todo com alimentação saudável. Mas é claro que, eventualmente, em casa, a criança vai poder estar comendo um biscoito, ou, enfim, ou uma pizza. Mas aonde se aprende a comer? Em casa ou na escola? Nos dois. Nós acreditamos que os pais acabam comprando essa ideia, na verdade, mudando os hábitos alimentares. A Jéssica nem tinha filho quando decidiu mudar a alimentação. Posso ver? Sim. Posso ver o que você está fazendo aqui? Dá licença. Pode. Isso aqui é o quê? Aí é uma cenoura no vapor. Cenoura no vapor. Isso. Ah. E aqui? Aqui é o arroz 8 grãos. 8 grãos? São 8 grãos, já tem um saquinho. Feito com óleo? Feito com azeite. Mas agora, para fazer essa comida toda saudável, como é que você faz?
Eu preparo assim, eu faço o arroz integral, né? Ou eu faço arroz 8 grãos, ou eu faço o arroz integral. E eu sempre faço com azeite, eu só ponho um pouquinho de sal. Às vezes até o meu marido reclama que fica sem sal, mas é por conta dele, né? Eu já acostumei. O prato é sempre com baixo teor de gordura e caloria. E agora todo mundo come. Olhando assim, tanta comida saudável, você deve pensar, esse é o prato de um adulto, provavelmente do pai ou da mãe. Mas na verdade, esse aí é o almoço do Pedro, de 1 ano e 7 meses. Esse menino nunca comeu doce nem bebeu refrigerante. Sim, ele existe e mora aqui em São Paulo, mas o Pedro ainda é minoria no Brasil. Uma pesquisa do IBGE revela que 60% das crianças de até 2 anos comem ou já comeram guloseimas e mais de 30% estão acima do peso. Quase sempre esse resultado tem relação direta com os hábitos dos pais. A mudança veio de repente quando a Jéssica ainda estava grávida do Pedro. Nem esperou o menino ir para a escola. Para eu não fazer duas comidas no dia a dia, eu comecei a comer a comida do Pedro. Então, consequentemente, a gente começou a comer comida saudável igual ele, né? Pelo menos na frente dele, né? A parte do doce que é complicado, né, cara? Porque comida a gente come o que ele come. Então, refeição, almoço e janta dá para comer. Mas as sobremesas, na hora que ele dorme, a gente come um chocolatinho. O importante é não mostrar na frente dele para ele não ficar com vontade ou curiosidade, né? Mas de vez em quando a gente escapa. A Regiane faz o contrário. Aí adivinha o que o Paulinho quer. Bolacha. Você quer? E será que ele gosta? Direitinho. Mas não é só isso. Que tal molhar a chupeta no iogurte? Aqui tem um monte. E encher a mamadeira do menino de refrigerante. Pronto. Sete meses, 8 meses que a médica liberou, a gente sempre dava alguma coisinha assim pra ele. Mas o quê? Pra ele experimentar. Refrigerante, suco, bala não. Bala só foi mais com depois de 1 ano. Doce, bolo a gente sempre deu, dava de pedacinho de brigadeiro, pra ele não ficar com vontade. Porque às vezes vê, comer fica com vontade. Então aí a gente começou a dar uns pedacinhos. Aí sabe o que aconteceu? Adivinha. Eu quero mais. Quando ele começou a entender, aí ele começava a pedir. Aí a gente tinha que dar, porque se não dá, e faz um berreiro. E aí a gente começou a dar bolo, chocolate, essas coisas. E bolacha, a gente dava muito de maisena. Aí depois que aí começaram aí a vovó, tio, tia, começa a dar, aí a gente sempre tem um pacotinho para poder, quando ele pede, né, de não ter um caso esporádico, de não ter, ele pedir muito, e a gente sempre tem um para dar. Mas é esporádico, a gente não costuma dar, eu não costumo dar muito. Agora o Paulinho só quer saber das guloseimas. Para evitar o consumo excessivo, a Regiane esconde os pacotes de biscoito no armário. É para não dar muito, sabe? Mas se a mãe come, é quase impossível evitar. Mãe adora. Eu adoro. Biscoito recheado é tudo de bom, bolacha recheada, né? Mas depois que você vira pai, você vira mãe, você acaba cortando alguns hábitos, né? Não do biscoito. O biscoito a gente ainda pega uns do filho, assim, escondido. Em breve, essas crianças vão escolher o caminho da própria alimentação. Mas sempre terão pais e educadores como referência. Afinal, bom exemplo se aprende em casa e na escola também.